Fala, meus queridos, tudo beleza? Esse aqui é um pequeno vídeo de corte do nosso vídeo completo. Não esqueçam, dá uma olhadinha aqui no card, onde tem vários vídeos, inclusive o completo desse aqui, ok? Não esquece, dá um like, dá um curtir e ativa o sininho para você poder estar acompanhando todos os nossos vídeos. Um abraço do Tina para vocês, até mais! É, foi essas coisinhas que a gente foi criando, né, do caminho, assim, sempre com o artista a gente cria alguma coisa. Teve o Edali, que era uma minissérie do rolê do artista. Teve o Edali também, o Mota Minute, né, que era um vídeo, acontecia festa em 10 dias, às vezes, e eu entregava todo esse conteúdo de viagem em um minuto. Era um desafio gigante, assim, fazer tudo isso em um minuto. E detalhe, que foi uma coisa que todo mundo ficava bravo comigo, a galera que tá assistindo do eletrônico aí ficava bravo comigo. Eu chegava no domingo em casa e editava o vídeo, na segunda-feira o cara tava postando. 8 dias de festa, 5 dias de festa, 6... Tudo em um minuto. Parece ser fácil, né? Falando assim, ah, editar um vídeo de um minuto é fácil. Cara, coloca uma decupagem de 5 eventos em um minuto. Nossa senhora, cara, que loucura. Mas você faz o que? Você já faz os takes pontuais que você quer ou você sai... Eu não sou... O pessoal fala, né? Dedo nervoso, né? Eu não sou o dedo nervoso que sai gravando à toa. Assim. Meus takes são meio que pontuais. Eu gravo só o que eu vou usar. Uhum. Então isso facilita. Assim. E como eu vou editar, então eu já vou meio que... Já pensando. Sei o que eu quero. Uhum. Uhum. Então isso facilita um pouco. E aquela coisa, a decupagem é meio maluca. A minha decupagem é maluca. Eu não jogo pra dentro do programa pra editar. Eu vou vendo no preview fora, já vou jogando as takes que eu quero e vou editando. E edição super rápida, assim. Tanto que eu me dou super bem em Sam Day, assim. Que eu edito muito rápido. Tem vários amigos que eu vou gravar, às vezes os caras estão jantando desesperado lá, eu vou lá, tô editando, vou, janto e ainda volto e ainda passo o vídeo na hora do jantar ainda. Loucura, cara, loucura. Você sabe que a gente, eu venho de um formato, né, muito mais quadrado, vou dizer assim pra você. Tradicional, exatamente, a Ana que gritou lá. Muito mais tradicional, cara. Pra mim, por exemplo, eu peguei um vídeo esses dias, a minha vontade era conseguir montar na edição, um clipe, cara, desses que o pessoal coloca, monta aqui, põe a festa no começo, aí depois aparece ali o pessoal fazendo os votos, daqui a pouco já tá a noiva entrando, daqui a pouco tá indo se beijando, daqui a pouco tá ela no make. Cara, eu não consegui fazer isso aí. Eu joguei um vídeo desse na timeline, montei mais ou menos a ideia que eu queria, e eu passei 4 dias olhando para aquele computador, cara. Eu montei, desmontei tantas vezes, até que eu cheguei ao ponto que eu falei assim, cara, sou eu que não consigo. A minha cabeça não abre pra fazer. Aí eu peguei e falei, Ana, tem 4 dias que eu tô na frente desse computador e não consigo fazer esse vídeo como eu quero. Ela sentou, pegou, foi lá e fez. Não ficou bem como a minha ideia mandava, mas ela fez o formato dela e entregou. Eu não consigo ter isso daí, cara. Então, eu acho que vai muito de... prática, na verdade. Se você começar a tentar, você vai chegar um momento que você vai fazer. O cérebro não tá preparado pra isso. Ele vai ter que se adaptar a esse pensamento. E eu acho que, nesse caso, é pensar. Eu já fiz muito vídeo assim. Hoje eu não gosto de fazer mais, porque eu acho que ele tem que ser uma linha, mas... meu Sam Days hoje, quando eu faço, eu sempre tenho uma história, sempre tem alguma coisa acontecendo. Então eu penso... Eu não faço roteiro, mas eu penso numa história. Então, às vezes, eu começo com a cena já do beijo, depois vou pra outras coisas, ou começo com a cena do buquê e já vou pra outras coisas, ou começo, às vezes, com a cena da festa e vou pra outras coisas. Então depende muito, assim. Então, acho que cada caso é um caso, assim. Então eu penso muito... É que em edição, de verdade, um dia, se eu abrir minha timeline pra você, você vai ver a bagunça que é. Eu não sou nem um pouco organizado, nem no arquivo, nem na timeline. Então, e ela funciona, tem funcionado. Eu nem sei me organizar, acho. Então eu vejo essas edições assim da internet, assim, a galera tudo com... Tudo pontualzinho, bonitinho, assim, sabe? Coloridinho e tal. A minha é tudo largado. Tudo cagado. Tudo zoado. Eu sei como é que é. O Fabiano falou aqui, ó. Fiz uma festa de uma escola em Campina Grande... E quem me apresentou foi a Regiane. É, isso mesmo, Regiane. Regiane também. Eu trabalhava no laboratório fotográfico. Ele falou que a gente jogava bola e soltava balão. E era bem isso mesmo, cara. E na época nem tinha balão pra soltar. Fazia aqueles Maria Cachucha, que eles chamam. Pegava o jornal, amassava e acendia as pontas pra ver subir. Alegria, era alegria da molecada, né? Era aquilo, cara. Nem sei se o pessoal faz isso hoje em dia, cara. Não sei. Hoje em dia... Não faz mais isso, né? Até é meio perigoso. Hoje em dia tudo pega fogo, né?